preconceito com relação a manguezal. Se achava um ambiente fedorento, um ambiente sujo, que tinha um odor estranho, mas como a gente fala nas aulas, o cheiro que é liberado pelas raízes e pelaquela lama que se forma é matéria orgânica, é fruto de decomposição, é fruto de seres vivos que estão se alimentando naquele ambiente. Meu nome é Carla Carvalho, eu sou formada em Ciências Biológicas, sou efetiva aqui no município de São José da Coroa Grande e estou atualmente como articuladora pedagógica dos grupos de professores de ciências e trabalhando desde 2016 com o Guia Didático Maravilhosos Manguezais de Brasil. O manguezal, ele é um ecossistema riquíssimo de espécies. Se fala muito que é um berçário e é uma realidade, porque muitas espécies vão para lá passar por esse período de reprodução. Então é um ecossistema riquíssimo que cabe a nós conhecê-lo, apresentá-lo para os estudantes, para que eles possam levar isso para suas comunidades. Então o guia, ele veio como um presente para a gente. Esse é o nosso guia didático Os Maravilhosos Manguezais do Brasil. É como se fosse uma cartilha e ela traz toda uma orientação falando sobre os manguezais. Então aqui nós temos várias atividades, nós temos textos informativos. É um recurso essencial, importante para os professores. O guia é um plano de aula. Mas o que eu posso dizer, de que forma esse Guia Maravilhosos Manguezais, o Instituto Bioma do Brasil e a própria Fundação Toyota do Brasil, o que é que ela trouxe para a minha vida? Ela me deu a certeza da importância de continuar um trabalho voltado para a educação ambiental. A Fundação Toyota do Brasil, nós todos aqui da comunidade de São José da Coroa Grande, a gente faz um agradecimento muito especial por apoiarem projetos lindos como esse, principalmente projetos que nos fortalecem, abrem nossas mentes e trazem um aprendizado diário.